peguei uma aqui, ó. Olha o tamanho dessa gigante. Olha aí, ó. Olha gigante. Ai, meu Deus, o tamanho dessa piranha. Pessoal, tem muita piranha nesse rio aqui, ó. Eu fico imaginando daqui a um ano essas piranhas vão estar tudo grande e o cara não vai poder nem pular na água aqui. De tanta piranha, olha aí, ó. Meu Deus do céu, tudo piranha caju. Tomba pra lá, ó. Onde é que esse pescou? Isso. Vamos ver. Tem um buracão. Ixi. Ai, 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 ai. Pra terra. Pera aí. Tá voltando. Tomba pra lá. É o tipo de coisa. Torou o cabo aqui. É uma guerra esse povo. Torou o cabo aqui. Os caras quebram e fica por isso mesmo. Isso que eu digo, eu tenho.
fio aqui não. Fica. Fica lá pra fora. Escorrão deixei ali. Onde foi que eu deixei? Tombou pra lá. Vou tomar pra lá. Vamos lá, meu amigo, vamos lá. Porque nós não desistimos não. É arremesso em cima de arremesso. Que é na perseverança.
Acabei de ver um movimento ali, parecia um tucunaré ali.